Olá, pessoal! Hoje faremos um simulado contendo questões sobre o Estatuto dos Policiais Militares do Rio de Janeiro. É um vídeo demonstrativo. A ideia aqui é que vocês conheçam um pouco sobre esse simulado, já que existe, né, um PDF contendo 50 questões com gabarito brevemente comentado sobre essa temática disponível para venda. Questões autorais, né, questões elaboradas por mim, como essas que estão aqui presentes, né, nesse material, nesse vídeo. Também é importante que vocês assistam a playlist que contém, né, uma sequência de vídeos sobre esse tema, beleza? Bom, e se você chegou no canal pela primeira vez, é muito importante que você se inscreva e ative o sininho para estar recebendo notificações sempre que eu lançar um novo conteúdo. Bom, é isso. Bora começar! Vamos dar início ao nosso simulado sobre o Estatuto dos Policiais Militares do Rio de Janeiro. A ideia aqui é ser bastante objetiva, já que existe, né, uma playlist com um vídeo-aula sobre essa temática. É muito importante que vocês assistam antes de fazer essas questões. Bom, esse aqui é um material demonstrativo, já que existe um PDF com 50 questões sobre esse estatuto, que está disponível para venda, assim como combos com valores promocionais, contendo outros materiais, né, que estão previstos no conteúdo programático para o concurso da Polícia Militar, beleza? Bom, então vamos dar início ao nosso simulado. Constitui requisito indispensável para ingresso no quadro de oficiais policiais militares a conclusão do... Letra A. Curso da Escola de Formação de Oficiais da Corporação. Letra B. Curso da Escola de Formação de Oficiais da Ativa. Letra C. Curso da Escola de Formação de Oficiais da Reserva. Letra D. Curso da Escola de Formação de Oficiais de Carreira. Bom, para pertencer ao quadro de oficiais policiais militares, é indispensável que quem está ingressando conclua o curso da escola de formação de oficiais da corporação. Essa informação está no 5º artigo, mais precisamente no parágrafo 3º do Estatuto, né, dos Policiais Militares. Portanto, a resposta certa é a letra A. Número 2. Os deveres policiais militares emanam de um conjunto de vínculos que ligam o policial militar à pátria, à comunidade estadual e à sua segurança e compreendem essencialmente algumas ações, com exceção da ou com exceção do... Letra A. Disciplina e do respeito à hierarquia. Letra B. Rigoroso cumprimento das obrigações e ordens. Letra C. Dedicação integral ao serviço policial militar, salvo as exceções previstas em lei, e a fidelidade à pátria e à instituição a que pertence, desde que não coloque em situações que impliquem sacrifício da própria vida. E letra D, culto aos símbolos nacionais? Bom, essa informação está no artigo 30, que fala sobre os deveres policiais e militares, né, estarem para além das questões racionais, também inclui questões morais, né, questões que envolvem a segurança e também a dedicação ao serviço. E essa dedicação, ela tem que ser integral e tem que incluir uma fidelidade à pátria, que é o sentimento de pertencer à pátria e de estar a serviço dela. E também as instituições que pertencem à pátria, né? Mesmo que isso implique em sacrifício da sua própria vida. Portanto, a letra C, ela tá errada, porque ela fala que desde que não coloque em situações que impliquem sacrifício da própria vida. Claro que a ideia não é colocar, né, o servidor nessa situação, mas se ele estiver diante disso, ele vai acabar ficando, sim, exposto, né, por uma situação maior, por uma situação de força maior, né, a serviço da nação, digamos assim. Então, é mesmo com sacrifício da própria vida, segundo o artigo 30. Logo, a C é a nossa resposta. Vamos para a última questão desse vídeo demonstrativo, que diz o seguinte... O policial militar reformado por incapacidade definitiva, que for julgado apto em inspeção de saúde por junta superior, poderá retornar ao serviço ativo. Esse retorno ao serviço ativo ocorrerá se o tempo decorrido na situação de reformado não ultrapassar, letra A, 6 meses, letra B, 12 meses, letra C, 18 meses, letra D, 24 meses. Nossa informação está no artigo 108 do Estatuto dos Policiais Militares, que fala que um policial na situação de reformado, né, por incapacidade definitiva, pode acontecer dele ser julgado apto em um outro momento, no momento por uma inspeção médica que avaliar, né, por junta superior, que esse funcionário ele tem condições de retornar ao serviço, né, em um grau de recurso ou um grau de revisão. E aí, nesse caso, ele vai ser transferido para a reserva remunerada.
Esse retorno ao serviço ativo só acontecerá no caso, né, que o reformado esteja nessa situação e não mais do que 2 anos, né, não ultrapassar a 2 anos, né, ou seja, não ultrapassar a 24 meses. Portanto, a nossa resposta é a letra D. Fala pessoal, eu espero que esse vídeo tenha contribuído para os seus estudos. Se você gostou, não deixe de deixar um like e também um comentário. E aproveita que está por aqui e explora outros conteúdos do canal que podem estar reforçando nos seus estudos, como por exemplo a playlist de direitos humanos e também, né, playlists sobre português contendo simulados de português, tá? Bom, é isso, bons estudos e eu vejo vocês nos próximos vídeos.